Muito boa tarde a todo mundo aí que acompanha o canal Ledo Júnior Rosa Deserto. Hoje nós estamos aqui, pessoal, para falar sobre adubação orgânica. Se você gosta desse assunto, já deixa o like aqui, beleza? Se você não é inscrito, está chegando aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Inscreva-se no canal para você ter dicas maravilhosas sobre rosa do deserto, como cuidar da sua rosa do deserto, deixando ela cada vez mais saudável, cada vez mais bonita e cada vez mais florida, certo? Pessoal, hoje nós vamos começar essa série falando sobre adubação orgânica. Primeiro, a gente precisa entender o que é adubação orgânica. A adubação orgânica é a prática de colocar no terreno, no solo ou, no nosso caso, nos jarros, né, misturado ao substrato, resíduos orgânicos naturais, como esterco, né, esterco de boi, esterco de galinha, né, resto de animais, palha, capim, serragem, farinha de osso, farinha de caroço de abacate, pó de café, resto de frutas, né, casca de frutas, tudo isso é aproveitado, né? Tudo isso no processo de decomposição ele vai se transformar e vai ser absorvido por nossas plantas, né, de maneira que ela vai se nutrir, né, dos elementos essenciais para a sua sobrevivência, para ela ficar cada vez mais saudável, né? E a gente vai entender aqui como é que isso funciona. Agora a gente precisa entender o que são os elementos essenciais, para depois a gente saber quais são os produtos orgânicos que existem, aqueles elementos essenciais, tá bom? Vamos lá, passo a passo. Então, pessoal, agora vamos entender o que são os elementos essenciais. Elementos essenciais são aqueles que não podem faltar, certo? Senão a planta não completa o seu ciclo de vida, tá bom? Então, são os elementos essenciais divididos em macronutrientes e micronutrientes. Por que macronutrientes? Por que micronutrientes? Porque eles precisam de uma quantidade maior para o desenvolvimento da planta, os macro, e os micronutrientes uma quantidade menor, certo? Para você ter uma ideia de como é que funciona, para cada quilo de planta, certo? Os macronutrientes, eles vai precisar de 1 a 50 gramas do macronutriente. O micronutriente, para cada quilo de planta, vai precisar de 0,10 miligramas até 1 grama. Veja como é bem diferente, né? Por isso que são macronutrientes que a planta precisa em maior quantidade e o micronutriente que a planta precisa em bem menos quantidade, mas não deixa de ser essencial também, tá bom? Então, os macronutrientes, eles começam com o nitrogênio, o fósforo, o potássio. Esses são os primeiros, vamos dizer assim, são os primários. E tem os macronutrientes secundários, que é o cálcio, o magnésio e o enxofre, certo? Todos eles são macronutrientes, tá bom? Existe também o carbono, o hidrogênio e o oxigênio, né? Só que o carbono, o hidrogênio e o oxigênio, eles são absorvidos na sua forma orgânica. Todos os outros nutrientes são absorvidos em sua forma mineral ou inorgânica, certo? Mesmo ele tendo a forma orgânica lá da casca de banana, a casca de banana precisa se decompor e se transformar em uma forma inorgânica para que a planta possa absorver, certo? A gente vai chegar lá. Vamos lá. Então, macronutrientes primários, macronutrientes secundários, né? Primários, NPK, né? Que é o nitrogênio, o fósforo e o potássio. Secundários, cálcio,
magnésio, enxofre, tá bom? Agora, os micronutrientes. Quais são os micronutrientes? Certo? A gente tem o boro, o cobre, o manganês, o zinco, o cloro, o ferro, o molibdênio e o níquel, certo? Todos esses são micronutrientes que as plantas precisam deles, né? E eles vão ser absorvidos na sua forma inorgânica pelas plantas, né? Nutrindo aí as nossas plantinhas, nossas, no caso da gente, né? Apaixonado por rosa do deserto, as nossas rosas do deserto, tá bom? E então a gente vai agora entender aonde achar esses nutrientes, né? Na natureza, na adubação orgânica, tá bom, pessoal? Vamos lá. Então vamos lá para as fontes de nitrogênio. A gente vai achar nitrogênio no esterco animal, na urina animal, no composto, nas farinhas de sangue, farinha de carne, farinha de chifre, farinha de casco, farinha de peixe, nas tortas, que é torta de soja, torta de mamona, torta de amendoim, no salitre, no biofertilizante, no húmus de minhoca, nas leguminosas, que é a adubação verde, tá bom? Vamos para o próximo. Vamos agora para a fonte de fósforo. Onde a gente encontra o fósforo na natureza? A gente encontra nas rochas fosfáticas, termofosfato, nas escórias de siderurgia, na farinha de osso, farinha de casco, né, farinha de chifre, nos refugos de peixe, no bagaço da maçã, na cinza de palha de café, certo? Tudo aí, isso a gente encontra o fósforo. Onde a gente encontra o potássio? Potássio a gente encontra na cinza de madeira, né, resíduo de colheita, rocha balsática, que é aquele pó de granito, esterco de ovelha, né, refugo de lã e casca de banana, né? Muitos desses aí a gente vai fazer aqui no canal nessa série. Fique ligado. Vamos para o próximo. Fontes de cálcio, né? A gente acha o cálcio no calcário domitílico, né? No giz, na casca de ovo, nos fosfatos de rocha, né? No farinha de animais, no farinha de osso também tem cálcio, no farinha de casco, farinha de chifre, no gesso, na farinha de ostra e nas algas marinhas. Para o próximo, né? Onde a gente tem fonte de magnésio? Magnésio a gente encontra também no calcário domitílico, nos estercos, né? Estercos de gado, de galinha e de ave, nas tortas de semente oleaginosa, então na torta de mamona, né, a gente encontra magnésio, nas farinhas de ostra e nas algas marinhas. Agora nós vamos para os micronutrientes, onde é que a gente encontra, certo? O cobre a gente encontra na liguínea, que é cavaco de madeira de serragem, certo? Folha de espinafre, tabaco, dente de leão e torta de sementes oleaginosas. O manganês a gente encontra na alfafa e no talo de cenoura, né? Molibdênio a gente encontra na ervilhaca, pé de milho, alfafa e folha de choupo e cavalinha, certo? O boro, muitas pessoas perguntaram, Leandro, onde é que você consegue o boro na forma orgânica, né? A gente consegue na ervilhaca, no pó de granito, nas folhas de melão, na soja, na água do mar, no girassol, na alga marinha vermelha, certo? Tudo isso aí a gente encontra boro, tá bom? O cloro a gente encontra na água do mar, né? O ferro, água marinhas e ervas espontâneas, certo? As ervas que a gente encontra, que a gente chama de erva daninha, a gente pode estar tirando e colocando dentro da nossa compostagem. O cobalto, no esterco de vaca, nos esgotos, na ervilhaca, nos legumes, na rocha balsática e nas folhas. Selênio, na ervilhaca, semente de girassol e cereais, certo? Silício, na escória básica, casca de nozes e castanhas. O sódio, na água do mar e na folha dos legumes, né? O zinco, a gente encontra no esterco suíno, na farinha de peixe, né? Na farinha de osso também, tá bom, pessoal? Então, a gente encontra também o zinco no fosfato de rocha e no pé de milho,
Bom, então é isso. Vamos aqui entender como é que a gente vai conseguir fazer com que esses nutrientes que estão na natureza cheguem até a nossa planta. Então, pessoal, a gente entendeu o que é os elementos essenciais, o que são os elementos essenciais, né? Que são os macronutrientes primários, secundários, os micronutrientes. Entendemos onde achar eles na natureza, né? A gente aprendeu, só que a gente precisa saber como colocar no nosso substrato, né? De uma forma responsável. E aí é que a gente chega em um ponto importante. Não adianta chegar, pegar um elemento, esse adubo orgânico, né? E jogar no nosso substrato de qualquer forma. Por quê? A gente tem que entender o processo, pessoal. O nutriente, ele só vai ser absorvido na forma inorgânica. Mesmo sendo um adubo orgânico, ele precisa ser decomposto, e ele vai ser decomposto por micro-organismos que vão ali se nutrir, né? E vai transformar aquele elemento em um elemento inorgânico, ele vai se transformar na forma mineral. E aí sim vai estar pronto para a planta se nutrir. Essa é a diferença da adubação orgânica para a adubação não orgânica, ou adubação sintética, né? Da qual a gente compra o fertilizante já pronto. Quando a gente compra o fertilizante pronto, a gente aplica na planta, ali ele já está pronto para a planta absorver. Adubação orgânica não. Adubação orgânica você precisa primeiro que ele se transforme na forma inorgânica, através da decomposição, através de uma compostagem, certo? Então, a adubação orgânica é de uma forma mais lenta. Se você quer uma coisa mais imediata, mais rápida, você vai para a adubação sintética, você compra os produtos já prontos, né? Um NPK, um MAP, um cálcio, um boro, você compra o Ciforte Flores, Plantafol, né? Nutriplan, compra vitamina, compra tudo para sua planta e tem absorção imediata. Adubação orgânica, né? Que é uma adubação mais antiga, uma prática já milenar, né? Que as pessoas utilizavam nas suas agriculturas, ela é diferente, ela é mais lento, né? Mas ela é mais sustentável, vamos dizer assim, né? Porque vai deixar o solo melhor. Mas para isso é preciso fazer uma compostagem antes. Não adianta você pegar a casca de banana e jogar a casca de banana lá, porque na hora que ela está se decompondo dentro do substrato, se a raiz está ali perto, pode ter micro-organismos, fungos, né, benéficos, mas pode ter os fungos maléficos também, que podem entrar ali e contaminar a sua planta, né, causando até uma podridão, né, causando o aparecimento de fungos, aparecimento de cochonilha, de pragas ali, né, infestando e acabando com a sua planta. Então, nos próximos vídeos a gente vai começar a entender melhor como fazer os nossos adubos orgânicos e como aplicar. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, compartilha. Se você não é inscrito, se inscreva para você continuar recebendo as notificações. Clica no sininho aqui para você receber as notificações, entender como aplicar de forma responsável, né, a adubação orgânica na sua rosa do deserto, tá bom? Então é isso, espero que tenham gostado do vídeo, acompanhe os próximos vídeos que virão aí dessa série Adubação Orgânica. Essa foi uma grande introdução para você entender como funciona, né, a adubação orgânica, o que é adubação orgânica, quais são os elementos essenciais, tá bom? Muito obrigado, quero agradecer a Deus, a todos vocês que vem fazendo aí o canal crescer, tá? Eu quero dizer aqui que essa minha pesquisa foi baseada em uma cartilha, tá bom? Foi baseada em uma cartilha que é cartilha agroecológica, tá bom? Que é do Centro de Agroecologia, Energias Renováveis e Desenvolvimento Sustentável, CAERDES. Eu vou deixar o link aqui na descrição para que vocês possam fazer sua pesquisa também, entender melhor, tá bom? Então, são pesquisas que eu venho fazendo, né? Não estou falando aqui ao Léo,
Eu preciso ter uma base. Então eu saí pesquisando artigos acadêmicos e também essas cartilhas que saem sobre adubação orgânica, tá bom? É uma cartilha da Universidade do Estado da Bahia, da UNEB, tá bom? E é isso. São pesquisas sérias que as pessoas estão fazendo aí, através de uma sustentabilidade, né? Aí na agricultura, e que a gente pega esses conhecimentos e traz para o nosso cultivo da Rosa do Deserto. Um grande abraço, fiquem todos com Deus. Esse é o canal Leandro Júnior, Rosa do Deserto.